por exemplo, tinha uma fisioterapia às 16 horas, confiando no horário, né? Não é longo. Dá para ajudar? Já pedindo. Então, chama julgamento o inquérito número 3089, do Tocantins, relator ministro Marco Aurélio, autor Ministério Público Federal, investigado Maria Auxiliadora Seabra Rezende. Presta a palavra. Presidente, a Procuradoria da República no Estado de Tocantins ofereceu denúncia contra Maria Auxiliadora Seabra Rezende, Daniel Rodrigues, Rodrigues, Adélio de Araújo Borges Júnior e Fernando Gouveia Gondir pela prática dos crimes tipificados nos artigos 89, combinado com o artigo 84, parágrafo 2º da Lei 8.666/93 e 312, combinado com o artigo 327. Parágrafo 2º do Código Penal, bem como contra Maria do Socorro Leite e José Alventino Lima Filho, em razão do cometimento dos crimes descritos nos artigos 89, parágrafo 1 da Lei 8.666 e 312, combinado com 29, ambos do Código Penal. A denunciada Maria Auxiliadora Seabra Rezende, professora Dorinha, foi eleita deputada federal no pleito de 2010, motivo porque o juiz da 2ª Vara da Seção Judiciária do Estado de Tocantins declinou da competência em favor do Supremo. Em 16 de dezembro de 2010, o Ministério Público Federal ofereceu a denúncia antes da diplomação da denunciada, que ocorreu no dia 17 subsequente. Na decisão de folha 265-268, determinou o desmembramento dos autos para que no Supremo fossem processados e julgados apenas fatos imputados a parlamentar. Consta da peça acusatória que os quatro primeiros denunciados, que exerciam respectivamente os cargos secretário de Educação, subsecretário, coordenador administrativo, diretor administrativo e financeiro na Secretaria de Educação do Estado de Tocantins, contrataram, sem observância das formalidades legais pertinentes à inexigibilidade de licitação, a empresa Educar Livros, Comércio e Representações, de propriedade dos dois últimos denunciados, que se beneficiou das ilegalidades ocorridas no processo administrativo, aí eu cito o número, para celebrar o contrato 030-2004, no qual foram utilizados recursos do Programa de Educação de Jovens e Adultos, EJA, no montante de R$ 244.125. Conforme aduz o Ministério Público, os denunciados, sem apresentar justificativa técnica para a escolha do livro intitulado Manual de Anatomia Humana, que sequer figurava na lista de recomendações da proposta curricular do Ministério da Educação, nem qualquer explicação sobre o motivo da opção pela obra em detrimento de outras similares, mais baratas e com reputação consolidada no mercado, adquiriram da mencionada empresa 875 exemplares do livro ao custo de R$ 279,00 a unidade, quando o preço real do produto era de R$ 91,20, consoante comprovado pela Controladoria Geral da União. Diz não terem os denunciados realizado pesquisas de preço em livrarias do Estado de Tocantins, em praças próximas, junto a outros órgãos públicos, nem mesmo na tabela indicada pela editora Libreria responsável pela obra. Alega haverem os denunciados fornecido dados falsos ao Procurador-Geral do Estado, a fim de obter parecer jurídico favorável à inexigibilidade de licitação, informando que o preço pelo qual os exemplares seriam comprados estava em média 20% mais baixo do que o praticado no mercado nacional. Narra que a denunciada, ciente de todas as ilegalidades, expediu portaria declarando a inexigibilidade de licitação em 29 de setembro de 2004 e autorizou o pagamento para a empresa Educar Livre no dia 7 de outubro daquele ano. Segundo destaca, a então secretária afirmou falsamente que a entidade beneficiada detinha a exclusividade da comercialização e distribuição da referida obra em todo o território nacional,
quando tal direito, além de controverso, limitava-se às regiões Norte e Nordeste pelo prazo de 90 dias. A nota teria sido comprada inicialmente 700 exemplares, no valor de R$ 195.300, que foram recebidos em 29 de novembro de 2004. Em 8 de dezembro de 2004, consoante ressalto o Ministério Público, a denunciada iniciou os trâmites para a formalização de aditivo contratual para a constituição de reserva técnica, no que contrariou o parecer previamente emitido pela Comissão de Escolha do Livro Didático. Diz que, nos termos do parecer da citada comissão relativo à compra inicial, já estava prevista a reserva técnica no montante de 700 exemplares. Salienta que nos dias 13 e 15 de dezembro de 2004, sem justificativa técnica de preço, a denunciada autorizou o pagamento de aditivo correspondente a 25% do valor do contrato. Assevera que o superfaturamento está comprovado pelo laudo de exame contábil elaborado pelo Instituto de Criminalística e pelo relatório de fiscalização da Controladoria Geral da União, número 609, Estado de Tocantins. Noticia que a denunciada também foi condenada pelo Tribunal de Contas da União por prática de sobrepreço na aquisição dos livros. Salienta que em 28 de setembro de 2005, durante inspeção física realizada pela Controladoria Geral da União no Estado de Tocantins, constatou-se que todos os exemplares comprados da empresa Educar estavam estocados no almoxarifado e verificou-se que nas escolas estaduais exemplares de outra obra intitulada Atlas Visuais do Corpo Humano eram utilizados pelos alunos para a finalidade que justificou a compra. Requer a condenação da denunciada pela prática dos crimes de inexigibilidade de licitação fora das hipóteses previstas em lei e de peculato, ambos agravados pelo fato de terem sido executados por servidora pública no exercício de função de confiança e de direção na administração direta. Na resposta de folha 277 a folha 316, a defesa traz inicialmente breve histórico sobre a vida da denunciada. Aduz ter sido regular a aquisição direta de livros da empresa Educar, presente o artigo 25, inciso 1 da Lei 8.666/93, ocorrida com base na análise técnica feita para a escolha da obra mais adequada à satisfação do interesse pedagógico educativo, na inviabilidade de competição e na circunstância de deter a empresa a exclusividade de editoração ou distribuição do material didático. Argumenta que, na ocasião, a comissão técnica considerou ser a obra mais apropriada às diretrizes curriculares estabelecidas pelo Ministério da Educação e à proposta curricular da Secretaria de Educação do Estado de Tocantins. Uma vez selecionado o livro por técnicos da área, defende a impropriedade de discutir a adequação da escolha, pois se trata de tema afeto ao mérito administrativo e à discricionariedade do gestor público. Anota que a singularidade da obra escolhida pode ser atestada pelas informações constantes no registro da patente e diz que o próprio Ministério da Educação sempre adotou o procedimento da inexigibilidade de licitação para aquisição de material didático. Ressalta o Ministério da Educação fiscalizado e aprovado a compra, por mostrar-se regular a prestação de contas apresentada. Teremos sustentação, não, presidente? Da Ministério Público. Só o Ministério Público. Não prossigo, presidente, no relatório, que é um pouco mais longo, né? E na manifestação, a Procuradoria reitera o que colocado anteriormente ao relatório. A representantes do Ministério Público Federal, eminente vice-procuradora-geral da República, doutora Débora do Prado. Senhor presidente, senhor ministro relator, senhora ministra Rosa Weber, senhores ministros, eu peço a palavra para fazer algumas anotações muito breves. Primeiro, é que esse não é um episódio isolado em relação à ré. Na verdade, houve a Controladoria Geral da União, esteve em Tocantins,
verificando exatamente a regularidade da aplicação dos recursos provenientes do FNDE. E são vários processos gerados a partir dessa ação da Controladoria Geral da União. Esse também é outro caso em que nós temos um amplo acervo probatório, porque, além da atuação da Controladoria Geral da União, nós tivemos uma investigação também do Tribunal de Contas da União, também do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, todos mostrando as irregularidades havidas nesse processo. Mas vai um pouco além, né? A primeira coisa a ser considerada é que a Secretaria de Educação do Estado de Tocantins, ela até assunção da ré, ela vinha adquirindo livros para esse projeto de educação de jovens e adultos. E nessa parte de anatomia, vinha adquirindo um livro chamado Atlas da Anatomia, enfim, um nome lá qualquer, cuja unidade custava R$31. Né? Não se sabe exatamente por quê. Em 2004, se sabe exatamente por quê, enfim, adiante falarei. Em 2004, resolveram adquirir uma outra obra e sob a suposta alegação de que uma comissão instalada para a seleção desses livros teria dado uma manifestação positiva em relação à aquisição dessa obra. Esse primeiro fato é inverídico, porque sequer os membros dessa comissão foram denunciados. Essa comissão, ela faz uma observação de como devem ser, para que haja dispensa de licitação, basicamente é essa a ideia, quais os procedimentos que a administração deve adotar. Então, ela diz assim, que a aquisição do Atlas Anatômico, que é um nome genérico para um livro de anatomia com fotos, né, seja através de um kit por turma e ainda que haja negociação com a editora de um desconto de no mínimo 8%. Sendo o número de turma 635, a nossa proposta é que sejam adquiridos 700 kits, deixando alguns exemplares como reserva técnica. O fato é que não houve a indicação desse livro. Esse livro não consta da relação do FNDE de livros indicados para educação de jovens e adultos. E ele foi adquirido ao custo unitário de R$ 279. Na ocasião, tal como sugerido pela comissão, foram adquiridos esses livros em número de 700. Depois, houve um aditivo para adquirir mais 25% desse total. Ou seja, a comissão já tinha dado o número de 700 como o número para suprir eventuais faltas futuras, porque o número correto era de 630 e poucos. Então, não havia sequer necessidade de aquisição de outros livros, desse quantitativo de 25%. A denúncia, quando ela fala no artigo 89 da Lei de Licitações, ela não está muito preocupada com a dispensa de licitação, porque é fato que em relação a esses livros que compõem o kit, né, de material didático para esses cursos específicos, a regra quase que geral é de dispensa de licitação. Mas é exatamente deixar o administrador de observar as formalidades pertinentes à dispensa ou à inexigibilidade de licitação. Nesse processo, não há nenhuma indicação por que essa obra foi eleita. Nenhuma. Não há nenhuma indicação que nos diga por que se desprezou uma obra que custava R$ 31,00 para outra ao custo unitário de R$ 279,00. Não há essa explicação. A segunda questão é que também não se explica o porquê desse valor. Não há pesquisa de mercado.
considerando que essa fornecedora, ela é fornecedora apenas da região norte-nordeste. Ou seja, seria possível, ainda que ela tivesse exclusividade para a região norte-nordeste, que é o afirmado aqui, que se pesquisasse nas outras regiões esse preço. O fato é que depois de feita essa ação da controladoria, ela, por curiosidade, procurou saber junto à editora qual o valor unitário dessa obra. E a editora informou, essa mesma que forneceu, que o valor unitário era R$ 91,00. Além disso, foi verificado no mercado que essa obra estava sendo vendida a R$ 118,00. Né? Então, nenhum cuidado a respeito disso houve por parte da Secretaria. Há uma outra, consta ainda uma outra formalidade que não teria sido observada, que é exatamente o requisito da exclusividade do fornecedor para a dispensa de licitação. Porque essa exclusividade, ela foi atestada pela Comissão Brasileira, Câmara Brasileira de Livros. Né? Então, há uma discussão a respeito dessa possibilidade e o próprio TCU entende que há uma divergência a respeito disso. Então, eu nem estou considerando esse elemento da exclusividade, que também é um outro elemento muito controvertido nesse processo. Mas agora, o que mais interessa? Nesses casos de dispensa de licitação ou de várias impropriedades ocorridas nesse processo, tem-se a, primeiro, ver na gestora, na secretária principalmente, uma refém de opiniões que se somam naquele processo, né? Das pessoas que vão dando pareceres e que fazem, né, supor que aquilo tudo está correto. Agora, nesse caso, é tudo um pouco diferente. Primeiro, porque consta do depoimento da representante da editora que veio a fornecer os livros, que o primeiro contato que ela teve foi exatamente com a secretária. Então, a secretária foi a primeira pessoa que veio a ter notícia dessa obra. Um outro dado também interessante é que sai um ofício da Secretaria de Educação de Tocantins para o Procurador-Geral do Estado pedindo a dispensa de licitação. E diz o seguinte, primeiro, que os preços praticados estão 20% mais baixos que aqueles do mercado em nível nacional. Ora, primeiro, não houve pesquisa de preço, né? Então, não havia nem como de dar essa informação. E, como os senhores podem ver, ela é absolutamente falsa, porque a Controladoria Geral da União chegou a preços muito inferiores. Depois, porque não havia nenhuma informação, essa fornecedora, ela é da região norte-nordeste. Não havia nada em termos nacionais nesse processo. Diz também, a comissão de especialistas avaliou o material, o que, como eu disse no início, é mentira. Ela não avaliou o material, ela deu coordenadas a respeito do que se comprar. E esse material não constava sequer da relação oferecida pelo FNDE a respeito dos livros para a educação de jovens e adultos. E diz ainda o ofício da Secretaria de Educação para o Procurador-Geral do Estado, a compra do mesmo material com dispensa, já houve compra do mesmo material com dispensa de licitação. Também é mentira, porque, como eu disse para os senhores, o material anteriormente adquirido era o tal Atlas ao preço de R$ 31,00, Atlas esse recomendado da lista do FNDE. Então, esse conjunto de informações da Secretaria de Educação de Tocantins é que levaram o Procurador-Geral do Estado a propor a dispensa de licitação. Então, é um processo inverso daquele que normalmente ocorre. E mesmo para aqueles que comungam da opinião de que, mesmo nas hipóteses de fraude à licitação, há de ter prova do prejuízo, nesse caso ela é incontestável, né? Porque a Controladoria Geral da União, o Tribunal de Contas da União mostraram que havia um livro no mercado a preço 70% mais baixo. Então, com essas considerações, o Ministério Público Federal espera que a denúncia seja recebida.